Tell me, fellas, have you seen her? Seen her. It was about 5 minutes ago. When I seen her hottest chick that a younger never seen before. I said, tell her girls I wanna meet her. On second thought, that ain't the way to go. I gotta give a game proper. Spit it so she get it, there she is, I gotta stop her. I say, yo. I don't know your name, but excuse me, miss. I saw you from across the room. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui nesse canal. Estou iniciando esse vídeo com a cara assim, desse jeito, sem maquiagem, porque vai ser um vídeo de testando algumas coisas com vocês. Eu recebi uns produtinhos da Zanf, gente, eu fiquei tão feliz que eu fui notada. Finalmente, alguém olhou pra mim. Eu recebi essa caixinha aqui, ó, cheia de produtinhos. Isso daqui não é da caixa, porque na hora que fui abrir, eu fiquei a faca no negócio. Vieram essas coisinhas aqui, veio batom, veio sombra. E a base vocês já conhecem, que já tem resenha aqui no canal. Então se você caiu de paraquedas nesse vídeo, assista a resenha dessa base, porque é uma base muito boa e muito baratinha. Então vamos lá, eu vou limpar o rosto. Vou fazer tudo com vocês aqui, bem daquele jeito que vocês gostam, sem narrar, sem ser acelerado, porque eu vou ir falando pra vocês as minhas primeiras impressões do produto. E tipo assim, é a primeira vez que eu estou usando. As sombras eu só fiz um swatchzinho assim no braço, só pra ver. Gostei, mas vamos ver como que ela vai se comportar nos olhos. Então, bora lá conferir essa resenha. Fiz minha sobrancelha aqui rapidinho e apliquei corretivo em toda a pálpebra móvel. Eu não tenho nenhum corretivo da Zanf. Essa maquiagem vai ser focada nos olhos, né? Que é a sombra e o batom. Tudo bom? Então é nóis. Vamos começar um esfumado. Nem sei como que eu vou criar esse esfumado. Ainda não sei quais cores que eu vou usar. Essa paleta tem cores maravilhosas. Esse vermelho aqui eu achei maravilhoso. O vermelho e esse azul aqui. Eu ainda não sei bem o que, é que eu vou fazer nos olhos, mas vamos indo, porque a intenção é da gente experimentar a sombra, ver a pigmentação, ver se ela esfuma bem. E vou começar com esse vermelho aqui, né? Logicamente, eu tô doida pra experimentar ele. Então eu vou usar ele no fundo do côncavo. Parece ser bem pigmentada, vamos ver. Tô indo com a mão bem levinha, tá, gente? Tô dando batidinha pra tentar pigmentar ela bem. O máximo que eu conseguir. Ó, eu achei que pigmentou bem. O que, que vocês acharam? Já podem deixar nos comentários aqui, tá, gente? Já pode comentar o que, que você achou, se você acha que é top ou flop. Top se é bom, flop se é ruim, tá bom, gente? Vocês comentem aqui. Vou pegar um pouco do roxo. Vou tentar construir alguma coisa aqui pra gente poder ver. Não sei se vai ficar bonito. Agora eu tô pegando o roxo. Vou tentar pigmentar ele aqui no côncavo. Marcar mesmo o côncavo com ele. Essa linha da Zanf, Pérola Negra, ela foi criada pensando na pele negra. As cores foram todas pensadas pro nosso tom de pele negra. Tudo pra favorecer. Eu gostei dessa combinação de cores. Vou esfumar essa parte aqui de cima, que eu tô achando que ficou um pouco marcado. Gente, eu achei que pigmentou bem, ó. Ó. Achei que ficou bem pigmentado. Eu acho que pelo preço que ela custa, que eu vi na farmácia que eu comprei a minha base aqui na minha cidade, essa paleta está custando R$28. São 12 cores. Eu achei ela ok. Não achei assim, nossa, que pigmentação extraordinária, meu Deus, maravilhoso. É muito bom, muito bom. Compraria, eu compraria. Eu gastaria dinheiro nisso daqui. Porque, nossa, tem umas paletinhas aí que a gente compra e que dá vontade de você chorar, dá vontade de você ir lá na loja e quebrar tudo e pegar seu dinheiro de volta. Mas essa daqui eu não achei ruim, não. Vou passar um pouco desse violetinho aqui na pálpebra móvel, só pra meio que dar uma finalizada. Vou passar com o dedo mesmo. Ficou bem carnavalesco, eu gostei. Então agora pera aí que eu vou tirar esse olho e vou usar outras cores de sombras aqui pra gente ver.
Aí essa vai ser a sombra definitiva que eu vou ficar. É porque eu queria muito experimentar o vermelho, gente. Pronto, voltei. Sem sombra. Dessa vez vamos fazer uma coisa mais definitiva. Eu vou fazer um olho mais escuro. Vou usar essas três primeiras cores aqui pra poder criar esse olho. Vou começar com esse azul mais claro e um pincelzinho de esfumar. Não vou pigmentar tanto essas sombras não, tá, gente? Peguei pouquinho, só pra dar uma corzinha de fundo, porque depois eu vou entrar com o azul mais escuro. Achei que ela esfuma bem. Eu gostei das sombras, gostei mesmo, de verdade. Agora com o pincel mais fininho, vou pegar esse azul aqui mais escuro, ó, esse. E vou vir dando uma pigmentada aqui no côncavo, né? Aí volto no primeiro pincel e vem esfumando essa borda, assim. Você pode ir dando batidinha com o pincel. Porque esfumar, gente, não é só você ficar lá no vai e vem. Tuc, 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 tuc. Você tem que usar o pincel pra esfumar aonde precisa. Você pode fazer bolinha, pode ir arrastando, pode fazer vai e vem. É de acordo com a necessidade do momento. E nesse momento eu preciso ir dando uma batidinha, uma arrastadinha, entendeu? Até chegar no resultado que a gente quer. Vou pegar essa sombra aqui, chumbo, né, esse cinza meio grafite, com o dedo mesmo, ó, e vou aplicar na parte móvel aqui. Vou voltar no primeiro pincel só pra dar umas esfumadas assim por cima, só pra tirar a marcação, se tiver ficado alguma. Vou fazer a pele aqui, vou fazer um olho mais básico, né, pra eu poder testar o iluminador e o batom. Eu já vou voltar com a pele pronta. Eu falei que eu ia voltar só com a pele pronta, mas eu fiz um olho bonito aqui e eu decidi dividir com vocês. É muito, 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 muito fácil mesmo. Eu vou usar esse pó de contorno aqui da Zanf. Esse aqui é a cor número 2. Pincelzão de esfumar, você vai pegar um pouco desse pó de contorno, vai esfumar no côncavo todo. Let's do whatever. Sempre prestando atenção pros dois lados ficarem parecidos, tá, gente? Pelo amor de Deus. Aí agora, com a paletinha de sombras, eu vou pegar esse tom de bronze aqui, vou pegar com o dedo mesmo, ó, e vou depositar ele aqui na pálpebra móvel. Aí você vai potencializando de acordo com a necessidade. Se achar que quer que fique mais forte, faz um pouquinho mais. Se quiser que fique mais sutil, só passar um pouco menos. Aí depois que você aplicou, você vem com o pincel assim por cima, só pra tirar qualquer marcação que tiver ficado, por exemplo. E pronto, gente. Vocês querem um olho mais fácil que isso? Eu tive que vir compartilhar com vocês. Agora vamos continuar aqui a pele. Gente, agora vamos fazer o contorno. Eu vou usar o mesmo pó que eu usei nos olhos. Vou usar pra fazer o contorno. É o 02. Só que foi uma revolução, porque é tão difícil achar contorno pra pele negra, assim, maquiagem baratinha, né, que tem um contorno com tons escuros pra pele negra, que se você tem um tom de pele assim mais escuro que o meu, deve passar um perrengue aí pra achar contorno, né? É difícil. Esse aqui ele é bem escurinho. Acho que se você tiver um tom mais escuro que o meu, você ainda consegue usar dele. Vou pesar um pouco esse contorno pra vocês verem que ele aparece mesmo, tá? Sim, e agora vamos passar um pouco do iluminador. Gente, falar pra vocês que eu nunca usei iluminador assim em creme. Todos os meus iluminadores são em pó, né? Eu vou usar com pincel, eu acho que vai ser melhor. Deixa eu ver. Vou pegar esse pincelzinho aqui da Macrylan, é o A11. Vou colocar um pouquinho de iluminador aqui no dorso da mão, mas vocês já conseguem ver que ele é bem... textura dele, como é que é. E vou dando umas batidinhas aqui pra ver. Trazer aqui já pra sobrancelha um pouco, né? Que eu gosto de iluminar essa área aqui da sobrancelha. Dá uma espalhadinha com a mão. Eu acho que com a mão funciona melhor, gente. Eu não gostei muito porque eu fico com a impressão de que dá pra ver aqui, ó. Tá vendo? Onde a gente sela com pó, dá pra ver onde começa, onde termina o iluminador. Ele não fica tão esfumadinho, igual quando é o iluminador em pó. Mas o glow é bonito. O glow fica bom. Foi só isso mesmo. Mas eu acho que é por causa do tipo. Eu não sei se eu apliquei errado. Nunca usei iluminador desse jeito assim, né? Não sei se foi porque eu apliquei com pincel. Desse lado de cá eu vou usar só a mão. Vamos ver se vai ficar melhor. Música.
Ai, gente, é difícil a aplicação. Não é funcional. Eu tô vendo que tá tudo manchado aqui, ó. Tá vendo? Não gostei, não. Agora... Ah, não. Desse lado aqui com o pincel eu achei que ficou melhor. Mas, gente, não compraria, não. Não gostei. Vou ser sincera, não gostei muito, não. Muito difícil de aplicar. Eu acho que o iluminador líquido funciona, vai funcionar pra mim quando eu for fazer uma pele mais natural, entendeu? Quando eu for fazer... Que agora eu tô usando pouquíssima base durante o dia, assim. Se eu for fazer uma pele mais natural, eu acho que vai funcionar. Mas assim, com a pele bem carregada, igual eu fiz, não gostei do resultado. Ele não esfumou direito, ele me deixou um pouco marcado, assim, sabe? Eu vou até passar um pouco desse pincel aqui pra ver se... Pelo menos ele dá uma esfumadinha, porque... É, gente, isso mesmo, não se pode ter tudo, né? Vamos experimentar o batom e ver qual é do batom. Esse batom aqui, ó, eu já tive. Eu não vou passar ele na boca, eu vou mostrar o swatch, porque eu quero passar esse daqui. E se eu for tirar, vai cagar tudo aqui, entendeu? Mas depois eu vou postar lá no Instagram, se você não me segue, já me segue lá no Instagram. Vou postar foto eu usando os produtos lá. Ele é bem mate, olha que rosto lindo. Vou até diminuir a luz pra vocês poderem ver melhor, mais fiel. E olha só, aqui é que vocês não me viram riscando, mas você dá três passadas, ó. Um, dois, três. E ele já fica da cor. Ele é aquele tipo de batom que é um mate cremoso, sabe? É aquele mate que é confortável. Eu prefiro batom mate na bala. Eu tinha usado batom da Zanf. Gostei muito, muito, muito mesmo. De verdade. Porque eu acho que o batom em bala, quando você vai numa festa, é mais fácil pra você retocar. O batom líquido, dependendo da marca e de se for muito seco, eu não consigo retocar igual o da Bruna Tavares. Eu tenho aquele vermelho bonito, Bruna. O meu batom ressecou, não sei o que aconteceu. Eu passo ele, ele começa a esfarelar. Aí você tá na festa, você vai retocar, vira uma maçaroca na boca. Então por isso que eu prefiro batom na bala. E esse batom aqui, ele é um batom vinil. Ele não é batom mate. Então vou passar ele, porque eu tô na onda do gloss. Vamos ver se ele tem bastante cor. Tem um cheiro muito bom. Cheirinho de chiclete. Ó, nossa, gente. Olha, se eu amei, meu amor. Nossa, Zanf tá de parabéns. Muito bom. Ai, tô apaixonada agora. É que vocês sabem, né, que o mate ainda está dividindo opiniões. Mas eu amei, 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 amei. Gente, eu amei tudo que eu recebi. Só o iluminador mesmo, que eu não gostei. Não compraria. Ele seca muito rápido. Realmente, aqui diz, secagem muito rápida. Mas eu achei que não consegui esfumar direito. Vocês viram aí na resenha, né? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande beijo e até o próximo tutorial.